Se você, meu amigo, está com dificuldade para encontrar e compartilhar o seu link do Instagram, então saiba que você está no vídeo certo. Então fique comigo e me acompanhe neste vídeo. Meu amigo, o Instagram é um aplicativo ótimo para redes sociais. E ótimo mesmo é se você se inscrever nesse canal, deixar aquele like, aquele dedinho legalzinho aí pra mim. E também deixar o seu comentário e deixe aí sugestões para novos vídeos, né? Quem sabe eu faço aquele vídeo que você tanto quer. Então agora vamos para a tela do meu celular. Eu vou te ensinar passo a passo como achar e compartilhar esse link do Instagram que você tanto quer. Será que é tão difícil assim? Vamos ver. Então, guria, fique aí comigo e vamos ver aí, passo a passo, como achar o link para compartilhar do Instagram. Para isso, vamos primeiro entrar aqui no meu Instagram, tá? Entrando aqui no meu Instagram, dei de cara com essa menina bonitinha aqui. Mas é hora de prosseguir, galo velho. Então vamos lá, bem no canto inferior direito, onde tem ali a sua fotinha, o seu símbolo, e vamos clicar ali. Quando clicar neste ícone, vai abrir aqui o seu Instagram. Estamos nele aqui, onde está todas as fotos, tudo certo. Vamos lá, bem onde tem aqueles três risquinhos, bem no canto superior direito. Estão vendo lá os três risquinhos? Vamos clicar lá e entrar. Prestem atenção, clicar nos três riscos bem no canto superior direito. No momento que tu clicar lá, vai aparecer esta aba aqui. E nós vamos clicar ali onde está escrito configurações, tá? Configurações é ali que nós vamos clicar e entrar. Vai abrir mais esta aba aqui, bonitinha, aonde nós vamos procurar o nosso link. E onde será que está escondido, meu amigo? Está bem ali, facinho, facinho, onde está escrito seguir e convidar amigos. É neste que nós vamos clicar agora e entrar. Para quem não achou ainda, é o primeiro ícone ali desta pasta. Clicando e entrando, nós temos todos esses métodos para compartilhar o nosso Instagram para as outras pessoas. Pode compartilhar pelo WhatsApp, convidar amigos por e-mail, convidar amigos por SMS, ou vamos lá no último, convidar amigos por. Vamos clicar lá e vai dar em compartilhar. Então vai abrir esta aba aqui, onde você pode compartilhar o WhatsApp e vários lugares. Mas nós vamos ali onde está escrito copiar link. Estão vendo? Vamos clicar lá. Então está copiado o nosso link. Só para verificar, eu vou mostrar para vocês como está copiado. Eu vou entrar lá no meu WhatsApp e vou enviar este link para você ver que está ali copiado. Bem legal o link do meu Instagram. Cliquei e compartilhei. Ficou bem assim, olha só. Estou no Instagram como @dricamodas. Instale o aplicativo para seguir minhas fotos e vídeos. Mas eu quero copiar só o link. Então vou clicar ali em cima daquele azulzinho. E já vai copiar na hora, no momento que eu clicar, tá? Estou mostrando esse método porque eu prometi que ia dar para vocês o link do Instagram. Que vocês podem colocar em alguma rede social, colocar em algum arquivo, em qualquer lugar que vocês querem, vocês têm agora esse link, só o link que ele está copiado. Vou colocar de novo aqui no WhatsApp e vou compartilhar para vocês verem que agora ficou só o link. Sem aquela conversa toda lá de estou no Instagram e bababá, bababá. E agora vamos entrar aqui no link para provar para vocês que vai dar direto no nosso Instagram. Então, guri e guria, vamos clicar ali no nosso link para abrir o nosso Instagram. E olha só, abriu o Instagram. Viram como é fácil? Viu como é fácil de achar? Achamos ali o nosso link e estamos agora dentro do Instagram. Novamente, é assim que vai aparecer esse link para o seu amigo, para sua amiga, para quem abrir este link, seja onde você colocá-lo, em redes sociais ou qualquer coisa assim. E chegamos ao final de mais um vídeo. Não se esqueça, hein? Vá lá, se inscreva nesse canal, deixe aquele dedinho, curta, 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 vá lá,
curta muito a Fuzel, como se diz aqui no Rio Grande do Sul. Comente aí esse vídeo aí, se você conseguiu compartilhar o seu Instagram agora. E se inscreva nesse canal. Eu tô vendo, hein? E olha só, eu vou contar uma coisinha pra você. Toda sexta-feira, às 11h11, tem vídeos novos pra você aqui, neste canal. E agora tem uma dica maravilhosa pra ti, meu amigo. Se você tem vergonha de falar diante das câmeras, olha, eu tenho um curso no link desse vídeo, um curso maravilhoso. E aí você vai ser craque para fazer qualquer vídeo. Bom, eu vou ficando por aqui. Tchau!